vou falar nada, que vocês vão falar que eu sou mentiroso, viu? Vem me ajudar a mentir aqui. Eu vou contar. Vai contar pro pessoal. Fica, olha a história. Pessoal, seguinte. Tem que falar alto com a do vento. Vou contar. Pessoal, seguinte, o que acontece? Nós estávamos aqui armando vara para pirarara e dourado. Pegando uns tambiú aqui. A gente juntando, comendo esse resto de ração que fica aqui, mas juntava, vocês vão ver o tamanho dele. Ração por ração. Isso é meio metro de barranco aqui, encostado. Aqui, ó, o Márcio deitou no chão. O Márcio deitou no chão, colocou duas rações do Léo direto no anzol e abaixou. Ele veio sugando, sugando, colocou dentro da boca, o Márcio fisgou. Tá aí a briga. Agora é com ele. A técnica é deitar no chão pro peixe não te ver. É que foi tudo tão rápido, a filmadora tava com o Léo do outro lado. Não ia dar tempo. Mas... é inacreditável. A minha de ontem que pegou 5 peixes. Ela mesmo. Ah, vai pegar um monte hoje. O peixe já chegou aqui, tamba bonito. Você dizia? Nossa, que é isso? Calma! A pedrinha tá fritando aqui. Tão bonito! Isso aqui foi pego a 40 centímetros do barranco. Comendo ração na superfície, eu deitei aqui no chão e ó, chalapa na boca dele, olha o tamanho do bicho! Vamos soltar! É coisa que ninguém acredita. Infelizmente não deu pra filmar. Por que que não deu pra filmar? Eu não acreditei que eu fosse pegar esse peixe. Eu vi ele comendo aqui, falei, não vai pegar, vou chegar perto e vai coisar. Mas tem que acreditar. E se eu sair correndo aqui, ele vazava. Bora pescar! Soltei aquele peixe, voltei aqui pro meio do lago onde a gente tá. Peguei minha cevadeira que já tava com a antena montada faz tempo. Dei dois arremessos, o peixe começou a subir. Comecei a terceira vez, deixei ele correr. Comeu toda a ração. A última vez foi o quê? Explosão. Tem uns bichos que são cavalo de grudo. Aí eu estou pegando a anteninha na explosão. Será que pega? Ele deu para passar lá de longe. Vai para segurar. Bravo! Vai para a área. Aí pessoal, coloquei a anteninha do barão. Mas com uma explosão, que eu vou te falar para você o negócio foi bravo. Tá chegando aqui, mas é bruto também. Você é grandinho. Não é pequeno não. Já veio na margem aqui pelo menos umas 3, 4 vezes já tá voltando. E o Wilker tá com outro peixe ligado também na antena. Também na antena. Faz tempinho que eu tô brincando com ele, né? Agora não. A gente pegou a câmera agora, mas... já faz um tempinho já. Tá. Olha aqui, ó. Você falou que ia sair? Ia sair correndo pra lá. Já volto. Olha lá, foi lá no meio de novo. Olha lá. Rapaz. Então é duplê? Triplê. Vem aqui, Wilker. Olha aí, aqui. Galera. Aí. Aí, triplezão do fichinho tudo. Só, né? Três tambas, os três na antena. Só como é que nós tá? Mas e agora? Quem vai ajudar nós? Ei, quem vai ajudar nós? E agora o menino pegou lá também? Ô, Zé! Ó, quatro triplê, tem outro peixe pintado ali. Aqui é três.
Chegou o ajudante. É. Olha lá, chegou o ajudante. Vem cá, meu filho. Menino da moto lá, o Fabé, vem cá. Não, o pai da moto lá. Você não tá fisgado aí? Ah! Então vem cá então, pô. Escapou o peixe dele. Vai ralar aí, mano. Não, tá tranquilo, o peixe tá lá embaixo, meu. Então vem cá ajudar. Vamos lá, nosso parceiro aqui vai dar uma força pra gente. Vai tirar o peixe do Yoker primeiro. Primeiro, mano. Primeiro, um pouco mais pequeno, a flor. Triplezão, fichintura aqui não pesca, galera. Esse é pequeno? Aqui, ó. Um. Virei logo, vira aí, então. Virou. Show, senhor Wilker Cabral. Só, né? Segura aqui pra mim, cara, só pra eu filmar ele aqui rapidinho. A filha tem que trabalhar, filho. Ai, galera do céu. Posso dizer pra vocês que eu tô suando. Ai, caralho, que monstro! Não pode demorar muito, que tem mais dois pra tirar. Bora lá, galera. Já peguei meu peixe de volta. Agora vem o Zé, agora o meu. Agora é o do Paturi. Tá aqui atrás esperando. O Yuka, você filma ele? Eu mandei um cara. Bacana aí, Antônio, cuidado. Vira aqui, rapaz. O meu escapou, fiquei triste. E aí, pessoal? Olha que maravilha. Ó, que cor bonita. Vou tirar uma fotinha aqui pra tudo postar nas redes sociais. Meio dia e 40 agora. Solzão rachando o lombo. Tô aqui uma anteninha amarela e miçanga amarela agora. O último foi na que escapou. Foi na mespadinha amarela e branca, com a miçanga fluorescente. Agora foi na amarela com amarela. A explosão já faz mais de 15 minutos que eu tô aqui. Agora que eu vi o boião a primeira vez aqui na margem. E é um big tamba também. Tá saindo aqui do lado também, ó. Duplê. Parceiro, tá com outro peixe aqui, obrigado. É só peixe bom, galera. Só peixe bom. O Léo catou borboleta. Não. Chegou a borboleta de novo. Ele errou de novo. Rapaziada, tilatamba, um arremesso, tá aí a criança, bonitão. Vamos soltar ele aqui. Vem agora, corre, maldito. Viu? Só peixe que voa nesse lago, meu Deus do céu. Eu tô esgotado já, 15 minutos de trator aqui em vão. Ele não tá nem aí, galera. É, aqui posso agora melhor. Nem aí. Olha aí, a Infinity de 2,40 tá virando um U, tanto envergar. Olha aí. E boia tamba do barão. Essa boia tá mergulhando hoje, hein? Caraca. Tá na superfície não, só tá no fundo. Vocês não fazem ideia a força que eu tô fazendo pra trazer esse jumento pra cá. E ele não dá a mínima moral pra mim. Você tá louco? Vem aqui, papai. Vem bonitinho. Vem, vem, vem. Não, pra lá não. Pra lá não, pra lá não. Forte. Forte, mas eu também tenho força. Foi? Foi. Ah! E a força que eu passo agora, menino? Nossa senhora!
bater nessa aqui, ó. Tá toda torta. Miçanguinha amarela escura. Mescladinho branco. Tô conseguindo falar. Olha o lombo disso aqui, cara. Olha a grossura. Bichão bonito. Ah, não posso fazer assim, né? Tem leitor. Você acredita que um dia um leitor entrou no nosso bate-papo lá e falou que a gente judia dos peixes? E todo peixe que a gente pega, a gente faz assim. Ei, peixão bonito. Tô dando tapa no peixe, tá machucando. Vai dormir, leitor chato. Tem cada um que eu vou te falar, viu? Acho que a gente vai machucar o peixe? É tapinha de amor. Nossa senhora. Ai, olha aí. Tamanho desse peixe. Aí, galera. Só que é pra vocês que a gente faz tudo isso. Que a gente tenta pegar tanto peixe de diversas formas diferentes. Pra que você venha até aqui e também pegue o seu gigantão aqui no Unipesca, que tem muito. Olha o tamanho disso. Peixe maravilhoso. Você vai ganhar um beijinho do Fishing Tour. E vai sair devagarzinho aqui pra mostrar pra galera, né? Tio Wilker vai mostrar você bonito indo embora. Bem devagarzinho. Vai. Encheu a boca d'água. Vai, bonitão. Vai pra lá. Você não quer ir? Se eu afundar sua cabeça, você vai? Vai lá, vai. Sai bonitão, devagarzinho. É algo fora do comum. Eu pesco desde que há mais de 30 anos. Em pesqueiro, quase 20, 21 anos já, que eu conheço pesqueiro. Eu pegou peixe de tudo quanto é tamanho, tudo quanto é tipo, cor. Peixinho aí de que, uns 25 quilos, acho. Cara, olha o dedo tremendo, coração a mil. Parece que é o primeiro peixe da vida. E é isso que deixa o nosso esporte tão empolgante. Esse tesão que a gente sente em cada peixe que a gente fisga. Cara, é uma sensação, é uma satisfação de conseguir tirar um peixe desse, de conseguir mostrar um peixe desse. E além de pegar o peixe, que é uma satisfação pessoal, a boa parte da equipe Fishing Tour que está com a gente há tempos, tem o prazer de poder passar isso para vocês. Pessoal, não peguei o peixe para mim, eu peguei o peixe, puta, o peixe é meu, não. Eu peguei o peixe e estou ensinando vocês, mostrando para vocês como que você também pode. O nosso prazer é que você pegue um peixe desse. A gente só está mostrando o caminho. Tô falando demais, né, Léo? Vamos pescar. E aí, galera? O peixe começou a subir ali no canto, perto do peixão lá. Louco na selva. Aí, remessei, entrou um peixinho. Para os padrões do pesqueiro, é um peixe mediano, mas para muitos lugares é um peixe. Segura, filho. Esse peixe parece um touro, velho. Para muitos lugares é um peixão. Aí, galera, mais um. Mais um aí. Peixão. Eita, mas... solta ele, tá bravo demais. Nossa senhora. Bora para a água. Credo. Vai com Deus. We'll be right back.
gente colocou o conjuntinho, a gente não, Márcio. É, eu tava pensando com a giratamba, mas como tá batendo bem na anteninha, eu preferi a anteninha. Porque com a massa eu pesco direto, sempre. E a anteninha, une, show. Aí tinha uma tilápia ali, ele pegou e falou assim, ó, vou fazer o seguinte, vou pegar essa tilápia e vou jogar lá no meio. Espetou a tilápia, pau. Demorou 4 minutos, 5 minutos. Tá aqui, ó. Ele pode ter me enganado, me parece um tambor menor. Não é dos mesmos que a gente tá pegando aqui. Tomara que eu esteja enganado, vamos ver. Vamos ver que guardinha aqui. Pode vir uma pira, pode vir um tamba, mas pela puxada é tamba. Ah, tinha uma pira aqui, cara. Tinha uma pira aí? Sim. Tirou os aldeiros, já sorte ele aí. Sim, ó. Sim, ó. Os caras não querem pegar peixe mais não. Tô todo lascado, tá? Olha aí, ó. Pode soltar o bebezão. Olha, se ele cair aqui já tá dentro da água. Que bonitinho. Ó.